E Silva. Tony, venha até aqui, Tony, por favor. O que representou para o Esté a participação num programa como o Passeio dos Alegres? Olá, Júlio Isidro, estás bonito? Olá, Tony Silva. Olá, juventude! Olá! Desta vez é que é de ir às lágrimas, Tony. Desta vez é que é de ir às lágrimas, Tony. Pois, meu caro Joaquim, quero dizer que... Ao fim de 34 emissões ainda me trata por Joaquim este. Devo dizer que ao fim desta estadia eu considero a minha missão acabada em Portugal. Vou-me mudar. Comprei uma ilha. Aonde? Na França. Ah, sim. Na França. Vou para a Ilha da França. Ilha da França. Que é mesmo atrás da Penha da França. Ah, sim. E vou-me embora contente porque deixei a música Ró muito bem em Portugal. Muito bem, está, muito bem, está. Deixei o dicionário português mais rico. Sim, das meias. Na letra B ficou... Na N ficou... Não repita a correspondência. Sim. No R ficou roubado. No C ficou ao calha. E no ao ficou, olá, juventude! Olá! E então, para que o Tony se despeça em grande, eu peço-lhe para... Tony! Para que você se despeça em grande, eu peço-lhe para você fazer um medley. Ah, um medley de toda a música rock, pode ser? Vou dedicar a juventude às minhas maiores criações de música rock. Vai, Machado! Machado! Tony, meu nome é Tony Silva. Grande criador dentro da música rock. E como tudo que coisa que promete, a gente vê como uma chiclete que se prova, mas brincadeira fora se demora. Como esta música é produto acabado da sociedade de consumo imediato, como tudo que se comete nesta vida, sí que lete, roba, sí, saque está un calor de caras, oh, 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 Tony, meu nome é Tony Silva, sou grande criador dentro da música. Cheiras que encheram os tobacos e tudo graças ao perfume maçomi. Outra roubada! Gingando pela rua, som do Lurri, sempre na sua, sempre cheio de subir, segue o seu caminho com a trampa na luz. Chegava o que ia dizer,
aqui dentro da música rock. Você pensa em andar na rua à procura de um amanhã, pois carrega bem contigo, pois não és que só tu. Não podes ficar preso, vai usar. Tens que ter amigos a quem dar a mão. Toma lá a mão. Bebe, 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 beijo mal da porta. Bebe, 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 beijo mal da porta. Chamei a polícia, que eu quero ver Portugal nascer por mim. Meu nome é Jesus Grande, eu da música rock. Agora que acordei, a violência em jogo. Agora, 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 o juez é um cavalo de corrida. Agora, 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 o juez é um cavalo de corrida. Mais muitas graças, Tony. Obrigado, Juventude. Tony, o chão é de ouro para si e um para o Jorge Machado. Viva o Machado, que mais um. Jorge Machado, venha até aqui, Jorge Machado, e apresente também os seus companheiros que hoje fortaleceram a banda desenhada. Temos o Vítor Santos, sax. Vítor Santos, conjunto reforçado hoje. Barros. Moraes. O Moraes. Temos o Moraes, reforçado com a Dora. Temos o Falé na bateria, como costume, desde o princípio. Temos o Armindo, o reforço grande. Temos o Tony. Muito obrigado, Jorge Machado. Tony, hasta la próxima. Agora que a corrida estourou e os animais se lançam no esforço, agora que todos eles aplaudem a violência em jogo. Agora, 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 tu és um cavalo de corrida. Agora, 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 tu és um cavalo de corrida. Ai, e agora vamos...